E para você que quer adquirir o seu novo Xiaomi e gostaria de saber se ele tem ou não NFC, sistema de pagamentos por aproximação, nesse vídeo eu vou te trazer dicas simples de como você reconhecer se o aparelho tem ou não NFC. Fica no vídeo até o final, mas antes de mais nada, vai deixando aquele like, se inscreve no canal, que o YouTube entende que esse tipo de vídeo é relevante e indica para mais pessoas. Roda aí! Pessoal, nesse vídeo eu vou trazer dicas simples para vocês de como não ser enganado, tá? Em primeiro lugar, toda vez que você vê um anúncio, principalmente se for na Amazon, Amazon Brasil, ele geralmente indica aí, vai estar passando nesse momento na sua tela agora, que o aparelho é de fabricação indiana, tá? O que acontece com os aparelhos de fabricação indiana? A maioria deles, mais de 90%, não tem NFC nos aparelhos, tá? Não me pergunte por quê, porque eu também não sei, mas aparelhos fabricados lá geralmente vêm sem NFC, que é o caso aqui do Redmi Note 10 Pro, que eu tenho em mãos, tá? Como vocês podem ver, tá aqui pequenininho, fabricação Índia, tá? Esse aparelho aqui, ele vem sem o NFC, tá? Redmi Note 10 Pro, fabricado na China, o global, ele vem sim com NFC, mas o indiano, ele vem sem NFC. Tem em mãos aqui também uma caixa de um Poco F3, aparelho fabricação global, 5G. Esse aparelho, ele vem com NFC. Pessoal, dica simples que a maioria dos aparelhos de alto custo, sim, grande maioria vem com NFC. Quais aparelhos de alto custo, Charles? A maioria deles, acima de média de R$ 1.500 a R$ 1.600, quase todos eles têm NFC, tá? O sistema de pagamento por aproximação. Tem aqui aparelhos da linha intermediária, caixa aqui da Redmi Note 10, do ano retrasado, também um aparelho sem NFC. O Redmi Note 12, Charles, afinal, ele vem ou não com NFC? Redmi Note 12 desse ano, de 2023, ele vem sim na versão 4G sem NFC, porém, essa aqui é uma versão diferenciada que veio com NFC. Como eu vou saber se eu comprei o aparelho certo? Ele tem que vir com essa etiquetinha aqui, escrito que ele tem NFC. Essa indicação serve para o Redmi Note 12. Os sinais, quem precisar do aparelho, o link vai estar na descrição, vai comprar diretamente com a gente. Nós enviamos para todo o Brasil com seguro incluso e com garantia. Redmi Note 12S, eu tenho em mãos aqui este aparelho, conforme diz no Google, tá? Você vai procurar, vai jogar lá, Redmi Note 12S, vai clicar ficha técnica, vai aparecer que sim, esse aparelho tem NFC. Porém, esse aparelho não tem NFC. Então, para você que comprou enganado, muitos vendedores também vendem o aparelho sem saber que ele não tem o NFC, tá, gente? Vai estar passando aí para você agora a foto dele no Google, que realmente consta lá que tem, mas eu já garanti, já abri e vi que o aparelho realmente não tem NFC. Tem em mãos aqui o Poco X5 Pro, é um aparelho intermediário da linha Premium, que tem sim, além de ser 5G, ele também tem NFC. Poco X5 normal, sem a palavra Pro, também saiu com NFC. Como eu vou saber, Charles, afinal de contas, se o aparelho tem ou não NFC? Quase que não sai. Aparelhos de entrada, todos eles não têm NFC, tá? Isso é básico, é padrão. Redmi 10C, Redmi 9C, aparelhos de entrada aí, quase todos eles, Redmi 9A, Redmi 10A, todos eles não vai ter NFC. A linha 11S também não tem NFC e o 12S, como esse aparelho aqui que eu acabei de mostrar aqui no vídeo, também não tem NFC. Mesmo dizendo que no Google, lá constando que tem NFC, ele não tem, tá? Poco F3, como eu acabei de falar, esse aparelho aqui ele não consta na caixa, ou seja, aparelhos top de linha, você não vai encontrar, esse é um top de linha de baixo custo, você não vai encontrar a palavra NFC, ou seja, Poco F3, Poco F4, Poco F5, Poco F5 Pro, todos eles têm sim o NFC. Aparelhos intermediários, falando novamente, que é o caso do Redmi Note 12, para ele ter NFC, tem que estar essa etiquetinha aqui em cima, tá? Essa etiquetinha. Se você for comprar aí um aparelho seminovo, você peça para a pessoa que estiver te mostrando que ela baixa a barra de notificação e mostra se realmente o aparelho tem o NFC. Novamente falando, aparelhos fabricados na Índia, 99% deles vem sem o NFC, tá? Aparelho de alto custo fabricado na Índia, Charles, tem NFC? Pouquíssimos aparelhos, tá? A maioria dos aparelhos fabricados na Índia, que por sinal são sim de fabricação Xiaomi, são sim, na verdade,
originais, 100% originais, só são fabricados em outro país. Diferenças básicas dos aparelhos indianos. Primeira diferença é que o carregador deles vem com o padrão internacional e eles têm uma banda a menos, tá? Uma banda a menos aí na sua conectividade. Ou seja, não aconselho aparelhos da Índia, se bem que se a diferença de preço for mais em conta e possível, aí compensa sim estar adquirindo um aparelho indiano, tá? Aparelhos indianos não tem NFC, tá, gente? 99% dos aparelhos. Se você encontrar um aparelho indiano de alto custo, aí de 2, 3 mil reais para cima, aí sim ele vai ter NFC, mas não é padrão. Gente, esse foi o vídeo, um videozinho simples, explicativo, para você ter uma noção, não cair no conto do vigário e não acreditar na ficha técnica que diz no Google lá, que muitas vezes tem o NFC, e muita gente comenta aqui nos meus vídeos falando que comprou o aparelho, o vendedor disse realmente que tinha NFC, Mercado Livre, enfim, outras lojas de outros marketplaces, e quando chega em casa a pessoa, infelizmente, descobre que não tem o NFC. Para configurar o NFC tem vídeo aqui no canal, vou deixar o link também na descrição, precisando de aparelhos e carregador turbo da Xiaomi de 33 watts, 100% original, idêntico ao que vem na caixa, vai estar passando a foto para você nesse momento. Links também estarão na descrição, enviamos para todo o Brasil com seguro incluso mais frete. Obrigado por ter assistido até aqui, um forte abraço, fica com Deus e até a próxima. Valeu! Bye.